estamos aqui no restaurante, numa das partes que a gente paramos para descansar, e que a gente está a jantar, a almoçar. Temos a almoçar esta hora, já são horas de Espanha, assim para as 4. Mas não há tanto soéria. Oh, mas não está bom? Tá, como se vai? Cá estamos. Já temos a barriga a ficar meio chininha. Já o digo. A cara feia que está a fazer. Já estou subindo por lá. Olá, está a correr bem? Está a correr mesmo a gente sentado. Já lá vou. Olha que mesa, sim senhor. É. O senhor é servido? Já está certo. Com todos, quem sabe tem meio por meio. Tem por meio. Agora não vai tomar bem para casa. Já havia fome. Já havia fominha. E ainda por cima com enganos e tudo. Com enganos ao contrário e tudo. Não é nada disso, vocês tinham que experimentar tudo. Ah, está bem, exatamente. Mas com uma hora e meia, cara, uma hora e meia que demorou quase 3 horas. Mas isso é as duas, porque eu posso bater, assim não bateu.